Louvado seja Deus pela vida de vocês. Louvado seja Deus por tudo que Deus nos tem dado. Meus irmãos, vamos abrir as nossas Bíblias no primeiro livro de Samuel. No primeiro livro de Samuel, capítulo 25. Primeiro livro de Samuel, capítulo 25. Nós estamos aqui num período da vida de Davi, um período conturbado, um período difícil, um período que pode ser mal interpretado. Eu confesso aos irmãos que, enquanto eu preparava essa mensagem, eu fiquei na dúvida se eu deveria pregá-la, porque ela tem algumas coisas que são um pouquinho difíceis de explicar. E eu não queria... Primeiro Samuel 25. Houve um tempo em que Davi precisou fugir da presença de Saul, porque Saul foi ingrato para com ele. E apesar de Davi ter vencido o gigante filisteu, capítulo 17 de 1 Samuel, de ter cumprido com todas as coisas que foram exigidas dele, dele ter se tornado escudeiro do rei, 1 Samuel capítulo 25, sim, ter se tornado escudeiro do rei e cuidava dos negócios de Saul, ter se tornado amigo do filho, do descendente de Saul, no entanto Saul começou a ter ciúme da popularidade de Davi e começou a se preocupar que Davi, ele já sabia que Davi tinha sido ungido rei por Samuel, e ele começou a considerar que Samuel o havia traído, começou a considerar que Davi o havia traído, começou a achar que o seu próprio filho o havia traído, e isso acontece com pessoas ingratas. Pessoas ingratas procuram culpados para tudo. Se você começar a procurar culpados para as coisas que acontecem na sua vida, comece a prestar atenção. Obrigado, Duda. Louvado seja Deus. Tem mais aqui. Obrigado. Se você começar a procurar culpado para tudo, se tudo aquilo que acontece, você não conseguir perceber que pelo menos alguma participação, de fato, há coisas que vêm de fora e a gente não tem controle. Mas quando a gente quer se eximir de toda a culpa, quer dizer, sempre o outro é culpado, sempre tem alguém que está me atrapalhando. Uma pessoa que não paga emprego nenhum é porque nenhum chefe me entende. A pessoa que não vai bem na escola é porque os professores são péssimos. A pessoa que não consegue se dar bem com ninguém na família é porque é uma família horrível. De fato, há algumas famílias horríveis, difíceis. Mas preste atenção, porque pode estar acontecendo com você o processo que aconteceu com Saul. E esse processo, na minha opinião, ele tem várias origens, é claro, a gente pode analisar, mas uma das origens é justamente a ingratidão. Davi, então, teve que fugir, se fez bandoleiro. Se a gente pudesse até usar uma expressão mais forte, a gente poderia até dizer que ele se fez bandido. E bandido é o quê? Quem vive em bando. Né? Davi fugiu. E era um homem que tinha uma liderança, pessoas com a vida complicada, pessoas que tinham a vida destruída. Ele, quando foi, por exemplo, para a caverna de Adulão, onde ele fez ali o seu quartel-general, o seu esconderijo, muitos, a Bíblia diz que muitos que eram endividados, muitos que estavam sendo perseguidos pela justiça, muitos que estavam fugindo dos seus senhores, aqueles que estavam amargurados de espírito. Note, o pior tipo de pessoa, se a gente for pensar em termos de uma meritocracia, foi quem se juntou a Davi. E ele se fez o chefe deles. Então vamos pensar, um bando de desajustados, de perseguidos, mas que no convívio com Davi,
vieram a se transformar na tropa de elite de Davi quando ele se tornou rei. São os valentes de Davi. E algo aconteceu, porque a presença e a proximidade de Davi transformou aquelas vidas de pessoas desajustadas, de pessoas complicadas, de bandidos, em servos de Deus. E esse é o processo do Evangelho. É para isso que o Evangelho existe, para transformar os desajustados em não ajustados à sociedade, mas ajustados a Deus. Nesse processo existe um processo de perdão, de transformação, de reconhecimento. Pois bem, nós estamos nessa época complicada da vida de Davi, e Davi utilizava-se de um expediente que hoje em dia é muito mal visto, com razão, mas naquela época fazia parte de uma espécie de contrato social que havia. Os grandes fazendeiros, aqueles criadores de ovelhas, os criadores principalmente de ovelhas, eles não tinham um exército próprio, eles tinham funcionários, eles tinham empregados que trabalhavam, eram acostumados ao trabalho do campo e tal, e havia muitos bandidos, muitos grupos que viviam da rapina. Davi, percebendo que havia esse tipo de coisa, ele começou a se aproximar daqueles grupos por exemplo, um fazendeiro que iria fazer a tosquia das suas ovelhas, para daquela tosquia retirar a lã, e a lã ser comercializada e tal, iam para um determinado lugar, tinha que ter água corrente, normalmente era feito num lugar afastado, para que eles pudessem se dedicar a esse trabalho, e eles ficavam vulneráveis ao ataque de bandidos, ao ataque de pessoas mal intencionadas que queriam se valer daquilo que não lhes pertencia. Pois bem, Davi protegia esses grupos. Em troca desta proteção, ele era, de certa forma, sustentado por estes fazendeiros. Se a gente pensar nisso hoje em dia, né? As milícias fazem isso. Só que há uma diferença básica. Davi não ameaçava aqueles que estavam contra e que não aceitavam a sua proteção. Era, na verdade, aquilo, uma palavra que ficou famosa nos últimos tempos, e que em português, né, no português brasileiro principalmente, tem um aspecto negativo, chamado quiproquó. Já ouviu a palavra quiproquó? Quiproquó é uma confusão. Não, a palavra quiproquó, não sei se é assim que se pronuncia no latim, vem do latim, que significa isso por aquilo, tome aqui o que eu te dou, né, e me dá o que você tem que me dar. Na verdade, a palavra quiproquó é uma palavra jurídica que significa que é uma troca justa. No Brasil, ela acabou se transformando, né, num toma lá da cá, espúrio feito por debaixo dos panos e tal. Não, no caso de Davi, não. Pois bem, nós temos aqui a história de um quiproquó, que poderia ter dado realmente um quiproquó sem tamanho. Vamos ler o texto aqui para a gente poder entender. Vamos lá, capítulo 25, versículo 2, diz assim: havia um homem em Maom, que tinha suas possessões no Carmelo, homem abastado, tinha 3.000 ovelhas e 1.000 cabras, era rico, muito rico, e estava tosqueando as suas ovelhas no Carmelo. Nabal era o nome deste homem, e Abigail, o de sua mulher. Esta era sensata e formosa, porém o homem era duro e maligno em todo o seu trato. Ele era da casa de Caleb. Ouvindo Davi no deserto que Nabal tosqueava suas ovelhas, enviou 10 moços e lhes disse: subi ao Carmelo, ide a Nabal, perguntai-lhe em meu nome como está.
direis àquele próspero: paz seja contigo, e tenha paz a tua casa, e tudo o que possuís, tenha paz. Era uma maneira de dizer: olha, eu estou chegando a você com um propósito de paz, temos um acordo de cavaleiros aqui. Tenho ouvido que tens tosqueadores, os teus pastores estiveram conosco, nenhum agravo lhes fizemos, e de nenhuma coisa sentiram falta todos os dias que estiveram no Carmelo. Então nós não cuidamos. É interessante porque nas relações hoje é assim: você me paga que eu te protejo. Então primeiro há uma cobrança para haver uma proteção, e a proteção, se não for paga aquilo que for requerido, o protetor vira o agressor. Não é assim? Você vai defender dele próprio. Na verdade, é uma ameaça, né? É uma ameaça. Me paga se não te roubo. Me paga se não te mato. O que Davi fez não foi bem isso. É o contrário. Ele primeiro agiu, ele primeiro protegeu, ele primeiro cuidou, e agora ele diz: olha, é justo que você nos ajude, nós ajudamos você, é justo que você nos ajude. Então, pergunta aos teus moços e eles lhe dirão: achem mercê, pois os meus moços na tua presença, porque viemos em boa hora. Dá, pois, a teus servos e a Davi, teu filho, qualquer coisa que tiveres à mão. Então, aqui a gente precisa estabelecer uma diferença entre aquele tipo de contrato social que estava sendo colocado ali e o tipo de contrato não social, mas de contrato criminoso, que se estabelece nos dias de hoje. Isso eu falei, esse texto é difícil de falar dele, né, numa situação completamente diferente que nós vivemos. Mas é interessante porque ele diz: dá ao teu filho qualquer coisa que tiveres na mão. Chegando, pois, os moços de Davi, e tendo falado a Nabal todas essas palavras em nome de Davi, aguardaram. Respondeu Nabal aos moços de Davi e disse: quem é Davi? E quem é o filho de Jessé? Note que ele sabia, porque sabia até o nome do pai. Okay? Muitos são hoje em dia os servos que fogem ao seu senhor. Você está me falando aí de um escravo fujão. Note que ele já começa com ofensa, né? Ele já começa com ofensa. Respondeu, né? Tomaria eu, pois, o meu pão e a minha água e a carne das minhas reses que degolei para os meus tosqueadores e o daria a homens que eu não sei de onde vêm? Então os moços de Davi puseram-se a caminho, voltaram e, tendo chegado, lhe contaram tudo, segundo todas estas palavras, pelo que disse Davi aos seus homens: cada um cinja a sua espada. E cada um cingiu a sua espada, também Davi e a sua. Subiram após Davi os 400 homens, e 200 ficaram com a bagagem. Notem que não era um grupo pequeno, eram 600 homens. Nesse meio tempo, um dentre os moços de Nabal o anunciou a Abigail, que era mulher sensata e formosa. Abigail, mulher deste, dizendo: Davi enviou do deserto mensageiros a saudar o nosso senhor, porém este disparatou com eles. Aqueles homens, porém, nos têm sido muito bons. Nunca fomos agravados por eles. De nenhuma coisa sentimos falta em todos os dias do nosso trato com ele quando estávamos no campo. De muro ao redor nos serviram, tanto de dia como de noite, todos os dias que estivemos com eles, apacentando as ovelhas. Agora, pois, considere e vê o que hás de fazer, porque já o mal está de fato determinado contra o nosso senhor e contra toda a sua casa. E ele é filho de Belial, e não há quem lhe possa falar. Então notem que o próprio empregado conhecia muito bem o patrão que ele tinha. E eu quero dizer para vocês que essa expressão filho de Belial é a pior
designação que alguém pode ter em Israel. Filho de Belial significa filho do diabo. Um homem que não tem quem consiga conviver com ele. É um filho de Belial. Ok. Então Abigail tomou a toda pressa 200 pães, 2 odres de vinho, 5 ovelhas preparadas, 5 medidas de trigo tostado, quer dizer, 5 alqueires de trigo, era uma cesta grande, com cachos de passas e 200 pastas de figos, e os pôs sobre jumentos, e disse aos seus moços: ide adiante de mim, pois vos seguirei de perto. Porém nada disse ela a seu marido Nabal, enquanto ela, cavalgando um jumento, descia encoberta pelo monte. Davi e os seus homens também desciam, e ela se encontrou com eles. Ora, Davi dissera: com efeito, de nada me serviu ter guardado tudo quanto este possui no deserto, e de nada sentiu falta de tudo quanto me pertence, e ele me pagou mal por bem. Faça Deus o que lhe aprouver aos inimigos de Davi, se eu deixar ao amanhecer um só do sexo masculino dentre os seus. Davi está virado e resolveu matar todos os homens. Resolveu acabar com aquela raça. Essa seria a expressão, né? Parece coisa do cangaço, não parece? Parece, né? Vendo, pois, Abigail a Davi, apressou-se, desceu-se do jumento e prostrou-se sobre o rosto diante de Davi, inclinando-se até a terra. Lançou-se aos pés e disse: ah, Senhor meu, caia a culpa sobre mim. Permite falar a tua serva contigo e ouve as palavras da tua serva. Não se importe, meu Senhor, com este homem de Belial, a saber, com Nabal. Nabal é um nome estranho para uma pessoa ter. Talvez não fosse nem o nome real dele, fosse o apelido, porque Nabal significa louco. Nabal em hebraico é louco, porque o que significa o seu nome, ele é. Nabal é o seu nome, e a loucura está com ele. Eu, porém, tua serva, não vi os rostos do Senhor, do meu Senhor que enviaste. Agora, pois, meu Senhor, tão certo como vive o Senhor, aí aqui, né, Adonai, meu Senhor, tão certo como vive Javé, ou Jeová, o Senhor, e a tua alma, foste pelo Senhor impedido de derramar sangue. Ela já fala no passado, né? Como quem já conseguiu o que queria. E de vingar por tuas próprias mãos, como Nabal, sejam os teus inimigos, os que procuram fazer mal ao meu Senhor. Este é o presente que trouxe a tua serva ao meu Senhor, seja ele dado aos moços que seguem ao meu Senhor. Perdoa a transgressão da tua serva, pois de fato o Senhor te fará casa firme, porque pelejas as batalhas do Senhor, e não se ache mal em ti por todos os seus dias. Se algum homem se levantar para te perseguir e buscar a tua vida, então a tua vida será atada no feixe dos que vivem com o Senhor teu Deus. Porém, a vida dos teus inimigos, este a arrojará como se atirasse da cavidade de uma funda. Há de ser que, quando usando o Senhor contigo, segundo todo o bem que tem dito a teu respeito, e te houver estabelecido príncipe sobre Israel, então, meu Senhor, não te será por torpeço, nem por pesar ao coração, o sangue que sem causa vieres a derramar, e o te haveres vingado com as tuas próprias mãos, como quando o Senhor te houver feito bem, lembrar-te-ás da tua serva. Meus irmãos, antes de continuar lendo aqui, deixa eu dizer algumas coisas aqui. Em primeiro lugar, a ingratidão de Nabal provocou ira em Davi. E aqui nessa história eu quero dizer para vocês que eu não acho que nem Davi e nem Nabal estavam certos. Nabal não deveria ter tratado assim os homens de Davi, porque não se trata assim ninguém, é uma questão de diplomacia. Quando você vive brigando com todo mundo,
é aquilo que Jesus disse para Pedro, quando Pedro tirou da espada e cortou a orelha de Malco. Ele diz assim: guarda a tua espada, porque quem vive pela espada morre pela espada. Quem vive brigando vai ter briga a vida toda. Quem vive arrumando encrenca vai ser vítima de encrenca. Não tenho dúvida. É a consequência, é o que quid pro quo da vida. É o que a gente planta, a gente colhe. Nabal, os próprios empregados, a própria mulher sabia que aquele homem ninguém aguentava, ninguém suportava. Tanto é que quando os empregados viram o que eles fez, eles falaram: não dá para conversar com Nabal, alguém poderia tentar conversar com Nabal. Trata bem esses homens, eles foram bons conosco, eles são perigosos, eles podem se tornar nossos inimigos. É bom ter esses homens como nossos amigos, eles não são gente má, não, eles são gente boa. Eles cuidaram de nós, sem exigir nada. O que eles estão pedindo é uma ajuda, é só uma questão de você tratá-los bem e você vai ter a vida toda. Nós temos exemplos assim na Bíblia, por exemplo, profeta Elias, certa ocasião, foi cercado pelos exércitos da Síria e eles iriam matar o profeta Elias. Deus deu ao profeta Elias sabedoria para pegar o exército da Síria. Eles praticamente ficaram cegos e não entenderam, não viram o que estava acontecendo, e Elias levou o exército da Síria para o centro de Samaria, onde o rei queria matar todo mundo. E o Elias disse: não, você mata quem você capturar. Quem eu capturo, você vai tratar da seguinte forma: bota um banquete para eles, dá o que tem de melhor de comida e de bebida. Quando eles abriram os olhos e viram que estavam cercados pelos exércitos de Israel, eram inimigos, estavam no meio de uma guerra, e estavam sendo alimentados pelos seus inimigos, eles voltaram lá para a Síria e falaram para o rei: olha, vocês não trouxeram Elias, que era para nós iríamos matar Elias, porque ele estava atrapalhando a guerra. Ele falou para o senhor: ele tratou a gente tão bem que a gente não teve como. Nós fomos tratados como príncipes lá. Elias acabou com a guerra entre os sírios e Israel através da bondade. Mas tem gente que gosta de briga. Tem vizinho que você fala bom dia e quer bater em você. Né? E o pior é quando a gente é esse vizinho. Né? Tem marido que fala bom dia e recebe um chute. A mulher fala bom dia e recebe outro chute. Meus irmãos, não dá. A gente, quem vive assim, não pode. É preciso que a gente aprenda a ter sensatez. E o que Nabal não tinha era sensatez. Os empregados foram até Abigail e falaram: minha senhora, nós vamos morrer. E contaram, e ela imediatamente tomou providências. Por quê? Ela imaginou que Davi também não agiria com prudência. Porque, note, a palavra dela é a palavra de um conselheiro real, é a palavra de alguém que deveria ser nomeado chefe da casa civil, conselheiro do rei. Ela diz assim: olha, primeiro, a culpa foi minha, eu não vi os moços. Se eu tivesse visto os moços, não teria acontecido tudo isso, me perdoe. Ela não tinha que pedir perdão nenhum, mas ela prefere pedir perdão para salvar a sua casa, porque isso é uma questão de sabedoria. Essa é a hora de você se humilhar para que Deus o exalte. Segunda coisa, ela diz: meu senhor, o senhor vai ser rei de Israel, todo mundo fala que o senhor é um homem justo, o senhor luta as batalhas do senhor. O dia que o senhor for rei, o senhor vai ter o sangue de um homem como Nabal na sua mão. Não vale a pena, não vale a pena você sujar sua mão com um homem como esse. Puxa vida, que jeito de falar do marido. Bom, mas o marido dela era assim. Claro, mas ela agiu errado, ela devia ter contado ao marido. Se tivesse contado ao marido, estava todo mundo morto. Ela não deixou de contar ao marido, mas ela esperou a hora certa para contar ao marido. E isso é sabedoria. Isso é sabedoria.
Falar a verdade nem sempre é sábio. Falar a verdade do jeito certo e na hora certa é sabedoria. Ela iria dizer, mais tarde ela disse. Sabe por que ela não disse a Nabal? Porque quando ela tomou todas as providências para aplacar a ira de Davi, que estava sendo insensato, estava agindo com ira, o Nabal estava bêbado. O Nabal estava numa festa. O Nabal não tinha como conversar com ele. Então vamos deixar ele passar a bebedeira, eu converso com ele. Mas por enquanto vou fazer o que precisa ser feito. Agora, ela apelou para uma coisa que Davi talvez não tivesse pensado. Ela disse: meu senhor, o senhor vai ser rei. E como é que o senhor, sendo rei, vai ter essa mancha na tua história? Eu estou te ajudando a preservar a tua biografia. Isso pode ser cobrado do senhor. A reação de Davi, porque Davi, embora fosse uma pessoa irascível, quer dizer, uma pessoa que tivesse esses rompantes de ira, uma pessoa que fizesse muitas coisas erradas, havia uma coisa em Davi que faz com que ele seja chamado um homem segundo o coração de Deus. Davi, quando repreendido, era capaz de perceber o seu erro. E olha o que Davi disse a Abigail no versículo 32. Então Davi disse a Abigail: bendito Senhor Deus de Israel, que hoje te enviou ao meu encontro. Bendita seja a tua prudência, e bendita sejas tu mesmo, que hoje me tolheste de derramar sangue e de pôr minha própria mão, para que por minha própria mão me vingasse. Porque tão certo como vive o Senhor Deus de Israel, que me impediu de que te fizesse mal, se tu não te apressaras e não me vieras ao encontro, não teria ficado a Nabal até o amanhecer nem sequer um do sexo masculino. Ele estava muito irado. E é isso que a ingratidão causa, meus irmãos. A ingratidão causa ira, a ingratidão causa reações violentas, a ingratidão nos adoece, a ingratidão faz com que a gente seja insensível, a ingratidão nos torna imprudentes, a gente não vê o perigo, a ingratidão nos torna, não é ousado, é o sentido negativo de ousado, petulante, qual é a outra palavra? Atrevidos, arrogantes, inconsequentes, abusados. Tanto Davi quanto Nabal, por causa da ingratidão, e a ingratidão é essa faca de dois gumes, ela corta quem é ingrato e ela corta quem é atingido pela ingratidão. Você já foi atingido pela ingratidão? Você não fica amargurado, amargurada? Você não quer se vingar? Coisas ruins vêm ao nosso coração quando nós lidamos com a ingratidão. E a ingratidão dos outros pode nos tornar nós mesmos ingratos. Mas uma mulher sábia, que foi Abigail, conseguiu despertar em Davi esse sentimento nobre, porque ela mesmo não, note, por que que ela ajudou Davi? Se o Nabal não tivesse ajudado Davi por gratidão ao que ele fez, Nabal não ajudou Davi por ingratidão, mas se ele tivesse tido gratidão, o problema estaria resolvido, teria ganhado aliado, eles conviveriam juntos, ele teria sempre alguém bom como Davi, que não é bandido no sentido mal da palavra, ele andava em bando, mas um bando que estava num processo de transformação em gente melhor, que não é o que acontece hoje em dia com os bandidos, com os bandos, porque há uma influência negativa crescente. No caso de Davi, não.
Eles estavam seguindo no caminho do Senhor. Ao seguir no caminho do Senhor, ele teria arrumado um aliado. E lá na frente, quando Davi fosse o rei, Nabal provavelmente seria um dos seus conselheiros. Nabal estaria entre aqueles que ajudariam ele a exercer o reinado justo, correto, verdadeiro. Mas a ingratidão de Nabal provocou a ira de Davi, e a ira de Davi esqueceu qualquer civilidade. Hoje morre todo mundo naquela casa. E ainda mais, nós vamos matar os homens e as mulheres serão nossas. Então olhem o que procópio que poderia ter dado. O que que Abigail fez? Embora ela possa não ter sido movida por gratidão, ela foi movida por prudência, por sabedoria, por inteligência, por uma maneira de apaziguar, mas ela exerceu atos de gratidão. Ela fez ações de gratidão. O que ela fez? Eles nos ajudaram? Sim. Vamos dar comida para eles? Eles nos ajudaram? Vamos dar de melhor, está sobrando. Nós temos o suficiente. A alimentação que eu vou providenciar para eles vai alimentá-los por alguns dias. Eles vão ficar contentes. Notem, isso é uma atitude de gratidão. É um ato de gratidão. Claro, foi provocado por sabedoria, foi provocado por estratégia, foi provocado por uma série de coisas. Até a maneira como ela se dirige a Davi provoca em Davi esse sentimento. A gente precisa de gente assim, gente que seja capaz de provocar as melhores coisas nas pessoas. Não é bom isso? Gente que caia, consiga provocar gratidão. Gente que depois que você tem um pouquinho de conversa com aquela pessoa, você fala: graças a Deus que eu encontrei essa pessoa. Não faz bem falar com essa pessoa. E ó, o que Davi faz? Ele agradece a Deus. Bendito seja o Senhor, bendita sejas tu mesmo, porque você me impediu de fazer uma loucura. Davi então, versículo 35, recebeu da mão de Abigail o que esta lhe havia trazido, lhe disse: sobe em paz a tua casa, bem vês que ouvi a tua petição e a ela atendi. Meus irmãos, a gratidão cura, a gratidão salva vidas, a gratidão tira o que há de melhor no nosso coração, mas a ingratidão mata. Querem ver? Voltou Abigail a Nabal, eis que ele fazia em casa um banquete, como um banquete de rei. O seu coração estava alegre, e ele já muito embriagado, pelo que não lhe referiu ela coisa alguma, nem pouco, nem muito, até o amanhecer. Olha que mulher sábia. Você já disse algo a alguém na hora errada? Algo certo? Alguém na hora errada? O livro de Provérbios diz que, assim como maçãs de ouro em bandejas ou salvas de prata, assim é a palavra boa dita na hora certa. Olha que figura, né? Você gostaria de ter uma bandeja de prata com uma maçã de ouro em cima para enfeitar a sua casa? Os homens talvez não liguem para isso, vão pensar no valor monetário. Eu gostaria de ter, porque é um patrimônio, dá para o dia de, né, vende e tal, tal. Mas as mulheres, imagina, uma salva de prata com uma maçã de ouro. E assim é a palavra dita na hora certa. Não era a hora de falar com Nabal. O homem está bêbado. O homem está fora de si. Ele já era louco. Você vai mexer com um louco na hora errada? Meu Deus. Pois bem, mas ela não deixou de dizer. Porque afinal, ela é uma mulher fiel.
estando já Nabal livre do vinho, sua mulher lhe deu a entender aquelas coisas. Lhe deu a entender, me faz pensar que ela não disse claramente, ela foi devagarzinho, disse, olha, é melhor fazer isso, eu fiz assim e tal, sabe aquela coisa que vai dizendo aos poucos e tal? E se amorteceu nele o coração, e ele ficou como pedra, teve um AVC. Ou sei lá, catatonia, não sei. Literalmente morreu de raiva. Passados uns 10 dias, feriu o Senhor a Nabal e este morreu. Meus irmãos, ingratidão provoca ira, que provoca insensatez, que provoca morte. Agora, Davi, que não era bom, ouviu dizer que Abigail ficou viúva. Lembra? Sim. Vou perder uma mulher dessa? É, lembra que Davi precisou fugir, ele tinha se casado com a filha de Saul, só que a filha de Saul, o Saul que tinha prometido que quem derrotasse o gigante filisteu iria se casar com a sua filha, quando Davi fugiu e caiu em desgraça com Saul, sabe o que Saul fez? Deu a filha dele, que era mulher de Davi, para casar-se com outro. Então Davi foi, Saul foi extremamente ingrato com Davi. Davi estava solteiro. Que é melhor mulher do que a mulher de Nabal? Ouvindo Davi que Nabal morrera, diz: bendito seja o Senhor, note, gratidão. Bendito seja o Senhor que pleiteou a causa da afronta que recebi de Nabal. Quem que me vingou? Deus me vingou e me deteve de fazer o mal, fazendo o Senhor cair o mal de Nabal sobre a sua cabeça. Mandou Davi falar a Abigail, que desejava tomá-la por mulher. Tendo ido os servos de Davi, Abigail no Carmelo, lhe disseram: Davi lhe mandou a ti para te levar por sua mulher. Ela então se levantou, se inclinou com o rosto em terra e disse: eis que a tua serva é criada para lavar os pés dos criados do meu senhor. Olha, você fala assim, puxa, essa mulher devia ser uma Amélia, né? Uma escrava, nada, essa mulher conseguia mais coisas do que muitas outras mulheres, porque era sábio. Abigail se apressou, dispondo-se, cavalgou um jumento com as cinco moças que assistiam, e ela seguiu os mensageiros de Davi, que a recebeu por mulher. E aí vem os outros casamentos de Davi e tal, que acabaram atrapalhando a sua vida e tal, mas nós vamos parar por aqui. Meus irmãos, olha aqui, olha que história. O que eu quero que a gente guarde hoje para a gente encerrar? Gratidão cura. Gratidão salva vidas. Gratidão está associada à sabedoria, gratidão está associada à prudência, gratidão está associada à formosura. Uma pessoa grata é bonita, mesmo que seja feia. Não é? Não é verdade? A pessoa pode não ter lá uns encantos e tal, da Gisele Bündchen, mas se ela tem um coração grato, né? A Bíblia diz: o coração alegre a formoseia o rosto. E a bonita ficou contrária. Pois é, e a bonita fica feia. A bonita ingrata, meu Deus, é uma megera, né? Mas notem, percebam, Davi se deixou levar pela ingratidão de Nabal, mas por causa da gratidão, mesmo que uma gratidão apenas formal, a gente não sabe o que havia no coração de Abigail, né? A gratidão dela foi formal, ela fez atitudes de gratidão que moveram o coração de Davi a uma gratidão sincera. Eu tenho a impressão que ele aprendeu
uma lição para a vida inteira. Lá na frente, quando foi o maior período de desgraça da vida de Davi, quando o próprio filho de Davi se levantou contra ele, ele teve que fugir pelos fundos da sua casa, e ele passou pela casa de Simei, que era um amiguinho dele, não sei o quê, e o Simei começou a dizer: bem feito, Deus agora está te dando a paga de tudo que você fez a Saul, de tudo que você fez, não sei o quê, e tal. O Joabe, que era o general de Davi, falou: posso matar esse cão? Davi falou assim: não, mata não, deixa ele, porque pode ser que ele esteja falando a verdade, quem sabe Deus não está dizendo para ele dizer isso. Sabe o que eu acho? Eu acho que ele aprendeu isso com Abigail. E quando ele voltou, o Simei viu que ele agora estava por cima, veio, se ajoelhou: me perdoa, pelo amor de Deus, eu te perdoo. Note, a gratidão provoca coisas boas. A ingratidão